Oi, meu bem, tudo bem com você? Hoje estou aqui na chácara da minha tia e nós vamos ter a noite do hambúrguer. Vai ser tudo uma delícia e eu vou mostrar tudo pra vocês. Vou ficar aqui 1 dia e meio e já tô gravando um vlog também da parte da manhã e da parte da tarde. Então à noite, quando a gente for fazer os hambúrgueres, eu vou mostrar aqui pra vocês. Já está anoitecendo e já nós vamos começar a fazer os hambúrgueres. Vai pegar. Ele foi que hora? Vamos fazer uma fogueira também, além da noite do hambúrguer. Vai pegar. Vai dar. Pessoal, e nós já vamos começar aqui cortando os pães de hambúrguer. Esses aqui são pães de hambúrguer artesanais. E minha mãe já tá cortando eles aqui, vai passar manteiga no meio. Depois vai dar uma seladinha neles. Só um pouquinho. E daí meu primo tá fazendo o molho lá dentro. A gente passa o pão aqui, né? E passa a manteiga aqui na metade. Depois a gente vai selar o pão, porque senão na hora de pôr a carne e os outros ingredientes, fica desmanchando o pão. Agora nós vamos pegar o pão artesanal brioche. Pra fazer a mesma coisa, passar a manteiga pra selar. Vão ser 15 hambúrgueres, tá, gente? Aqui já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vai sobrar um aqui. Finalizando aqui o último pão. E daqui a pouco ele vai lá pra churrasqueira. É, creme de leite. Creme de leite cheddar. O cheddar que meu primo fez, olha só, gente, como ficou, uma delícia. Deve estar muito gostoso. E nós temos a carne aqui na geladeira, que já nós vamos assar. Botar um tomate pra pôr no hambúrguer de quem gosta de pôr tomate, né? Bem fininho, pra não ficar muito molhado. É.
not the one when it's said and done. It's okay, baby, nothing really lasts forever. For now, let's run towards the sun. Think it'd be better if you don't let me go. While you make my heart beat faster when we get close. Just take my hand, baby, let's lose control. Even if it's a disaster, I gotta know. Muito bom. Tá ótimo, gente. Maravilhoso. E esse foi o vídeo, meus amores. Vou finalizar aqui na luzinha da fogueira. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, ativar as notificações e deixar o seu like para me ajudar. Estamos quase chegando aos 1000 inscritos. Então não se esqueçam. Beijinhos e até o próximo vídeo.